Salve, salve aí galera, trazendo mais um vídeo aqui para o canal Rise Gamer. Dessa vez a gente vai estar apresentando esse conjuntão top aí, ó. Esse Volvo FH Edit e esse Sider aqui, mano, ó, com a bandeira do GBN, foguinho ali, acendendo a letra O. Top demais, hein galera. Esse conjunto aqui é lá do canal Vitor Underline Mods. Download vai ser direcionado lá pro canal dele, hein. Vamos ali na concessionária da Volvo. A gente tá vendo o caminhão primeiro e depois o reboque, hein galera. Vamos aqui na Volvo, vamos dar um visitar concessionária aqui. Então tá aqui, ó, configuração de personalização. Vem o caminhão aqui no 4x2 ou no 6x2 ali, né? Top. Motores de 540 a 750. Tem aqui as transmissões, interior exclusivo aqui que você vai estar colocando lá dentro. Aí vai ficar dessa forma aqui, ó. Top, tem ali a tela ali, ó, com a logo do canal dele ali. Top demais. As pinturas estão todas funcionando, belezinha, tá? Inclusive a metalizada tá aqui, ó, beleza. Configura ele aqui no vermelho aqui pra gente ver. Aí ele vai ter aqui duas opções de grade, detalhe preto, detalhe cinza ali. É, aqui você pode estar colocando a frente pintável, ela toda preta. Aqui são os vidros, beleza galera, bem top aí. Aqui você tem a opção de buzina. Aqui é o aerofólio, né, cortado inteiro ali, tal. Aqui são os escapes, tem as opções aqui. Aqui tem algumas opções de lameiro que você pode estar colocando, bem top, beleza galerinha. Aí tá o Volvim aqui, ó, você muda aqui, você põe o último retrovisor aqui no cromo para poder estar colocando o retrovisor. E é isso, aqui é o caminhão, hein. Vamos dar um sair aqui. Vamos lá agora mostrar o reboque. O reboque é esse aqui, ó, o Sider. Aqui não muda nada, aqui também não, aqui também não. Aqui você vai mexer depois que você trocar aqui, ó. Vai vir aqui. Aqui tem opcional de adesivo 1, 2, a bandeira e a bandeira da gangue ali. Aqui, ó, nesse dummy você vai estar colocando a cor. Você pode colocar essa empresa aqui, o Sider branco e o Sider 3, que é o pintável. Aí você vem aqui, ó. Não, minto, desculpa galera, é o de cima. Esse aqui, ó, esse é o pintável. É, esse mesmo. Aí, ó. Aí dá pra você fazer o conjunto aí, cara. Ficou muito top, hein. As rodas eu não vou colocar ali, porque a galera já tem a manha de colocar a roda ali e tal. Tem os links das rodas na descrição do vídeo. Aqui tem alguns lameiros realistas que você pode estar colocando também. Tá aí, galerinha, ó. Muito top o mod, espero que vocês curtam. Vai lá baixar o mod lá no canal do Victor. Do Victor, melhor dizendo. Deixa um like, se inscreve lá, cara. Comenta lá, hashtag vem pelo Rise e é nóis, tamo junto, hein. Então tá aí, galera, mais um conjunto sendo apresentado aqui no canal Rise Gaming. Valeu, tamo junto, fui.